Bom, pessoal, no dia de hoje foi publicada a Lei 2805, que traz o grupo, a categoria dos jornalistas regulamentados na cidade de Porto Velho, coloca-os como categoria prioritária por conta do risco da exposição ao Covid, até na própria, no próprio acompanhamento dos trabalhos jornalísticos relacionados à essa questão. Lembrando, na semana passada nós perdemos uma das grandes jornalistas de Rondônia, que trabalhava na prefeitura, a nossa querida Cléo Santino. Além da Cléo, outros 13 jornalistas perderam a vida em Porto Velho por conta de contaminação da pandemia da Covid-19. Um número expressivo, bem acima da média, da média nacional e regional e local de mortes, em torno de 15%. 15% é um número muito alto, quando nós sabemos que a mortalidade do Covid-19 é de aproximadamente 2,5% a 3%. Então chega-se a uma taxa aí de mortalidade 5 vezes maior do que a média da população. Parabenizo os vereadores Edvilson Tegreiros e Everaldo Fogaça pela iniciativa da propositura dessa lei. Saúdo também o vereador Gilberto, que nos acompanha aqui fazendo parte desse dispositivo. Enfim, não obstante todas essas questões e a grande importância dessa lei, infelizmente, por hora, a classe, a categoria dos jornalistas não integra o Plano Nacional de Imunização. Mas nós vamos estudar essa questão, sancionamos a lei que foi sancionada pela prefeitura e vamos ver quais os ajustes que terão que ser realizados, porque há uma demanda por diversas categorias também, outras categorias, também categorias importantes nessa questão, e pela escassez de doses, hoje nós estamos totalmente submetidos às regras do Plano Nacional de Imunização, PNI, do governo federal. E há movimentações também em Brasília nesse sentido. E nós vamos ver, dentro da legalidade, o que precisa ser feito, vereador Everaldo, vereador Wilson, vereador Gilbert, para que nós possamos atender essa categoria que tem sido tão fastidiada. Vai quatro, cinco vezes maior o índice de mortalidade pela Covid-19. Então, essa é uma preocupação também da nossa gestão, essa categoria tão importante, que é responsável por levar a verdadeira informação para os grandes veículos, para a população como um todo. Então, não existe sociedade democrática, não existe Estado democrático sem uma imprensa livre, sem uma imprensa atuante e, sobretudo, completamente comprometida com a verdade. Transmita Cavalcante, que é o presidente do CIJO, Sindicato Jornalista de Rondônia, transmita o nosso reconhecimento a toda essa categoria essencial à própria democracia, nosso profundo respeito que temos por todos os jornalistas de Porto Velho, do Estado de Rondônia e do Brasil como um todo. Entendo que é uma falha do PNI, e nós vamos evitar todos os esforços para fazer o que for possível. Foi um canal, essa lei é muito importante, que trouxe esse assunto à discussão. Uma provocação no bom sentido, extremamente saudável, e que trouxe para o debate, para explicitou a necessidade de atendimento dessa demanda como um todo. Então, esse é o compromisso que a prefeitura faz.
sem garantir resultado no teu médico, porque tem variantes que nós não controlamos, justamente por não termos uma vacina adquirida efetivamente pela Prefeitura do Porto Velho. Recebemos as doses do PMI, e que infelizmente deixam frio atrasos também, e na verdade o nosso país hoje passa por uma situação dramática. Até a semana passada, Cavalcante, o Brasil era o 57º em vacinação, quando se faz a comparação com o Rio habitantes. Então nós estamos atrás de 56 nações, mesmo sendo a 12ª, salvo engano, a 12ª economia do planeta. Agora estamos com 56 nações na nossa frente. Isso é lamentável. Mas é a realidade que nós temos hoje. Espero que Deus ilumine o Presidente da República para que consiga acelerar esse cronograma de vacina que hoje está praticamente a conta gotas, e que nós consigamos recuperar o tempo perdido e com isso salvar o maior número possível de vidas. É isso. Estou à disposição. Comentar aqui o prefeito do Teatro, nosso presidente da Câmara Municipal do Porto Velho, vereador Gilbert, e o nosso presidente sindicato e a todos os jornalistas que estão aqui presentes. Primeiro, prefeito, agradecer por nos receber nessa audiência aqui na e a sua palavra, sei que o senhor é uma pessoa de palavra, e vai fazer todos os esforços, já ligou para a secretária, de buscar um meio de vacinar o quanto antes os jornalistas do município de Pé. Sei que tem as trapas do governo federal, mas com a expertise da sua equipe e com todo esse trabalho que vão fazer, eu acho que quanto antes. A lei já foi, é bom lembrar que a lei foi publicada hoje, então é uma coisa muito recente, uma coisa aí de 12 horas. Cada vez, mas a gente espera que o quanto os nossos jornalistas possam fazer seu trabalho dia a dia de levar informação à população do município de Porto Velho, do estado de Rondônia, para que possamos não mais dar notícia de morte de jornalistas do nosso município e de jornalistas que estão internados, jornalistas entubados, jornalistas aí que acabam aí ficando nas sequelas dessa pandemia, desse vírus maldito aí que veio passar no nosso Brasil. No mais, obrigado por ver, obrigado a todos os presentes. Praticamente todas elas imunizadas. Mas não foi permitido, o prefeito.
prefeito não parou, continuamos com o objetivo de trazer essa vacina. Eu tenho certeza que o mais difícil era o dinheiro, tem, e ele vai estar preparado quanto antes para chegar e atender a nossa população. Mas assim, prefeito, parabenizar o senhor, parabenizar o nosso presidente do sindicato da Alcante, que faz um grande trabalho com o nosso trabalho no estado de Rondônia, o vereador Gil, que também se encontra aqui à disposição, e pedir a Deus que todos, não só jornalistas, mas todas as categorias e a população do povo também, se vacinaram quanto antes para que a gente possa viver. Porque hoje a vacina é o chão de vida, é a esperança de vida para todos aqueles que precisam. Então, parabéns ao senhor mais uma vez por essa iniciativa e parabéns a toda a equipe da Secretaria Municipal de Saúde, que vem fazendo um grande trabalho também junto a essa organização do município de Porto Velho. Bom dia a todos, um dia especial nessa manhã a todos os jornalistas e profissionais da comunicação que estão sendo contemplados por essa iniciativa legislativa. Quero parabenizar o vereador Fogaça pela iniciativa. De fato, os jornalistas estão de pé em todos os marcos históricos, né? Eles estão sempre acompanhando. Então, assim como nós estamos vivendo um marco histórico, infelizmente, né, vai ficar marcado para o resto da humanidade essa pandemia histórica, que tenho certeza absoluta que nós passaremos e terminamos por ela. Os jornalistas estão acompanhando sempre por perto e estão propícios à contagem, à contaminação. Infelizmente, o número tem sido assustador de profissionais desta área que estão sofrendo muito mesmo, conforme dito pelo prefeito. Então, é justo, iniciativa justa. O prefeito tem contemplado, né, de forma legislativa nessa categoria, muito importante. Parabenizo a iniciativa, mais uma vez, Fogaça. Parabenizo também a sensibilidade do nosso prefeito de ter assistido essa categoria. Forte abraço a todos. Bom dia a todos. Quero de antemão agradecer aos vereadores autores desse projeto de lei que vem contemplar a nossa categoria, ao prefeito que está aqui nos recebendo, entendeu? E nos dando essa palavra de confiança, de alento, de que ele vai fazer todos os esforços possíveis, entendeu? Para que a nossa classe seja merecedora, entendeu? Dessa imunização. Todos são, mas quer queira, quer não, os jornalistas estão ali na linha de frente também, independente de sol, chuva, frio, calor, dia ou noite, está o tempo todo acompanhando todos os atos e estão expostos a todos os momentos. Então a gente está, essa lei foi aprovada ontem, nós hoje estamos aqui solicitando, entendeu, que todos os vereadores, que todos os nossos jornalistas sejam imunizados. E como o prefeito falou, entendeu, ele não pode fazer uma promessa de que amanhã todos estão todos vacinados. Mas ele vai ver junto com a equipe dele a melhor forma para que isso vá acontecendo, entendeu? E os senhores possam sair do trabalho e ter certeza que vão voltar para casa imunes a esse vírus que vem assolando a nação. Ok, pessoal. A minha sensação é das melhores possíveis. Eu fiquei muito feliz, entendeu? Quando eu fui sabedor desse projeto de lei, que já estava em trâmite e praticamente para ser sancionado. Acompanhei perto com o vereador Fogaça, tive o tempo todo em contato com ele, e deu para nós sermos uma daquela classe que se é jornalista, então vamos chegar na frente. Então foi aprovada ontem, hoje nós já estamos aqui solicitando ao prefeito que deu esse deferimento para a categoria. Isso para mim acho que é excelente. Tem
tem uma pergunta para o prefeito, também tem alguém para... acho que não, né? É, prefeito, com relação a essas vacinas que estão sobrando devido à baixa procura do público, elas podem ser direcionadas para outro público? A CEMUSA tem visto essa questão ou não pode? Vamos lá. Existe um quantitativo que não é tão grande assim, de segundas doses que as pessoas não compareceram. Eu participei de uma reunião com a Frente Nacional de Prefeitos, com o Rodrigo, acho que é o número 2, do Ministério da Saúde, e foi feito nos prefeitos participantes justamente esse questionamento, o que fazer com essa vacina. Eu defendo que ela deve ser buscada imediatamente. Então, passou aí o prazo, passou uma semana, 10 dias, isso é o meu entendimento, mas isso tem que ser construído ainda com o Ministério. Nós não vamos deixar nenhuma vacina vencer por conta disso, que todas as vacinas têm uma data de validade. E às vezes a pessoa já se mudou do estado ou tomou a segunda dose em outra unidade da federação, como no interior do estado do Bora, no Amazonas ou em outro lugar. Enfim, nós não temos essa informação. Então, não conseguimos localizar essas pessoas. Há sim essa preocupação. E essa é uma brecha possível que para grupos que são prioritários, mas não foram considerados como prioritários na vacinação. Então, é claro que nós vamos procurar fazer o melhor uso possível de uma eventual sobra de vacinas, que são, porque até o 7º lote era a tentação do Ministério era para que se guardasse a segunda dose. Então, nós devemos estar hoje aí pelo 15º lote. Então, dali do 8º lote para frente, recebemos 1.000 vacinas, a gente aplica as 1.000 vacinas, contando com a disponibilidade, que aí depende do Ministério da Saúde e do Governo Federal. Eu queria que o senhor falasse um pouco sobre essa questão da sua viagem do Rio de Janeiro, a conversa lá com a polícia a respeito daquela situação das vacinas, se o senhor puder falar para a gente, e se a prefeitura já está viabilizando uma nova compra ou outra empresa a respeito disso. Da nossa parte, a prefeitura não teve prejuízo, não houve ninguém fez nenhum tipo de pagamento adiantado, coisa nenhuma. Nós estamos no processo de cancelamento da carta de crédito específica. E esses recursos vão permanecer disponíveis para uma nova alternativa que seja realmente viável. Infelizmente, vários prefeitos do Brasil, e o filho deles, tentaram até agora efetivar essa compra, mas não foi possível. Ninguém conseguiu comprar essas vacinas. O complicador hoje do mundo é praticamente o descontrole da pandemia na Índia. A Índia é um país com 1,4 bilhões de habitantes, ou seja, 1.400.000 de habitantes. E nos parece, isso tem sido matéria da imprensa mundial, uma preocupação do mundo com a Índia. E a Índia, ela é responsável, total ou parcialmente, por mais de 70% da produção de vacinas no mundo. Mais especificamente o Instituto Serum. E eles bloquearam a saída de qualquer vacina da Índia. Inclusive, há uns 20 dias atrás, eu mandei uma carta para o primeiro-ministro da Índia pedindo uma prioridade, que dependia também da liberação deles, e a resposta foi uma resposta educada, dizendo que depois que eles resolvessem o problema da Índia, eles iriam se preocupar com o problema dos outros países. E se eu estivesse no lugar dele, faria a mesma coisa. Então há uma dificuldade. E nós estamos trabalhando com a segunda via, que é a compra de vacinas pela Frente Nacional de Prefeitos, pela FNB, da qual o senhor vice-presidente. E nós estamos nesse processo também. Então, é a compra de 60 milhões de doses aí, por diversas centenas de municípios brasileiros, Porto Velho é um deles. Mas, até hoje, nós não tivemos nenhuma sinalização
positivo. Infelizmente, a verdade é que o nosso país demorou muito para comprar a vacina. Nós desperdiçamos diversas oportunidades de compra por motivos variados e estamos numa posição bastante atrasada em relação aos países que fizeram o seu dever de casa. Obrigada, prefeito.